Curta e se inscreva nesse canal. Ative o sininho das notificações. Pai, o pessoal chorou tanto com a história do Albertino ontem. Não foi, Foi. Chorou muito, foi. O pessoal queria muito ver os dois juntos. Queria conhecer quem é o Albertino. O povo chorou. O povo chorou, foi. O povo achou bonita a história. O Albertino. Tá vindo aqui ver papai. Albertino? Sim. Que seu Albertino? Que trabalhava com papai. Aquele que trabalha assim. Sim. Gosto. Então. Vai deixar de trabalhar com ele? Mas papai não precisa mais não. Não pode não trabalhar. Não, menina. Tá vindo aí. Ele gosta do Vigito. É, o Vigito trabalhava direitinho com ele. Entendeu? Mas o meu pai não sabe não. Mandei vir surpresa. Tá vindo aí. Vou dar um abraço. Eu, mamãe. Maria Maia. Aí, vai abrir a porta, tem uma pessoa ali que quer ver o senhor. Vai abrir a porta. Ô, Bertinho. Ô, rapaz, você vê, hein? Ei! Boa. Você não falou tanto dele ontem, pai. Você como irmão, viu, Albertino? Falou tanto de você ontem, Albertino, esse homem. Liga. Sim. Você mora aqui no meu coração, eu não quero. Não, você também. Tá você não é só amigo, gente. Você é irmão, você é tudo. Você sabe obrigado, isso, né? Obrigado, você mesmo. É seu grande. Gente, pra quem tá chegando agora, o Albertinho sempre foi o pedreiro que sempre chamou meu pai pra trabalhar. Sempre. Papai era servente pedreiro. O Albertinho fez o banheiro de lá de casa, inclusive. O banheiro de lá de casa foi o Albertinho que fez. Quem foi tudo jovem? Verdade. Tá feliz, pai? Tô muito feliz. Obrigado por essa presença que você me deu hoje, viu, Carlinhos? Tá bom? Tudo bom? Graças a Deus. Feliz? Tô feliz. Ele falou tanto de você, Albertino, ontem, você acredita? Acredito. Você viu, né? Maravilhoso. Acompanho sempre você. Maravilhoso. Passou o tempo que você não se vê, foi, Albertino. Devido ao trabalho, né? A correria da vida, né? Mas. Pra mim tá sendo a maior alegria do mundo estar aqui com você, Carlinhos, com a obrigado, família. Tá. Obrigado, Albertino. Obrigado mesmo. Albertino, como era trabalhar com o papai? Olha, sempre foi muito bom, Carlinhos, trabalhar com ele. Esse daqui era foi o ajudante que eu já disse a todo mundo. Eu vou morrer, nunca vou encontrar um cara que nem você, gente. Obrigado, Albertino. Não vou não, obrigado, pode ter certeza. Obrigado, porque você era uma pessoa que sempre foi pontual, uma pessoa honesta, uma pessoa humilde, uma pessoa que... Eu lembro, quando você ia buscar ele lá em casa, lembra? Você ia lá, você saia de bicicleta numa motinha, não sei do que era não. Aí quando ele chegava, ele ficava feliz, pulava. Ele dizia, oh, vou trabalhar. Tava parado, né? Ele tava parado, não tinha emprego nenhum. É verdade. Achava bonito. Você mudou pouco, viu, Albertino? Foi, o tempo lhe fez bem. Eu vim através de conhecer você, Albertino, através do meu sobrinho, do André. Foi. Um daqueles que eu me chamou você para fazer um serviço, foi. Aí você gostou. Quem fez o banheiro de lá de casa? Foi, Maria. Você, Albertino, é um pedreiro bem. Você trabalha bem. Albertino, trabalha com pedreiro? Trabalho, Carlinho. É porque realmente aprendi a fazer isso na vida e eu, né, continuo fazendo, né? Para ganhar um pouco de cada dia. Telhado, tudo. O que botar para ele, ele faz. Energia, negócio de energia, negócio. E que mudança na vida do seu Vigílio, não foi, Albertino? Rapaz, que mudança maravilhosa. Eu fico feliz demais. Eu com a mudança na vida dele, sua, Carlinho, e toda a família. Realmente uma bênção de Deus. E você acredita que até hoje parece que não parece que ele não entendeu que tudo mudou? Você acredita? Acredito. Tem que ficar batendo na tecla, meu filho. Eu acredito. Ele continua a mesma pessoa. Mudou nada, não foi? Não mudei nada. Pra quem não acompanhou ontem, Albertino era o pedreiro que sempre ia buscar meu pai pra trabalhar. Ah! Vixe, do Dago! Ele sempre ia buscar meu pai pra trabalhar.
Então, Bertinho sempre foi um homem de Deus, sabe? Sempre foi da igreja, mas sabe, de verdade, com humildade no olhar, né? Sabe, essas que ficava enchendo o saco, sabe? Não, a essência dele é boa, o olhar dele é bom. Não, ele não olha, nunca olhou pra gente com julgamento, sabe? Ia pra igreja dele, vinha com a Bíblia dele embaixo do braço. O principal ele fazia, que vinha buscar meu pai quando a gente tava necessitado. A gente, graças a Deus, nunca chegamos a passar fome. Faltou, às vezes só tinha um creme caque pra comer, ou um cuscuzinho, mas sempre meu pai e minha mãe nunca deixou, não. Graças a Deus, assim. Ou quando tava na beira de faltar, minhas tias vinham e supria. Então, isso de todas as coisas que a gente já passamos, isso aí. Mas como meu pai, você vê quando ele falou ontem, né? Porque ele disse, pai, você perdeu a virgindade em quantos anos? Ele, 31, isso realmente é verdade, porque meu pai demorou muito tempo a desenvolver, porque ele teve um trauma muito grande, que o tio dele, que era irmão da mãe dele, da minha avó, matou o pai dele. E aí minha avó, que é mãe do meu pai, olha aqui, ficou cega, sabe? Então, tipo assim, muitos dos irmãos do meu pai teve problemas psicológicos, sabe? Sobrinhos, toda a família foi afetada por causa desse trauma que eles sofreram na infância, você entende? Então, assim, por isso que meu pai é tão emotivo. E por isso que, ao mesmo tempo, ele não consegue aceitar. Ele não consegue aceitar que a vida dele mudou e que ele... Sabe que ele pode ficar tranquilo, sabe? Vocês entendem. Moral da história, então, trazer o Albertinho pra cá hoje é tipo trazer um pedaço do passado dele. Que era alguém que era o patrão dele, né? E eu até comecei pra conversar com o Albertinho e dizer assim, pra ele entender, pra ele aceitar, pra ele ser feliz 100%, pra ele entender que tá tudo bem, sabe? Que hoje em dia eu consigo retribuir tudo, que ele pode gastar o dinheirinho dele, que ele pode, sabe? Então, é isso, ele poder aceitar essa nova vida, e não falo sobre não, que a humildade dele vai ter pra sempre, sabe? Mas tipo, ele aproveitar, pra ele não ficar achando que amanhã tudo vai acabar, e que ele tem, porque eu sei que eu pago ele, do dinheiro aí, esse é da minha mãe, eu sei que ele não gasta com nada, né? Fica pagando as coisinhas ali, fica juntando com medo, então eu quero que ele perca esse medo. Ontem um seguidor meu falou uma coisa muito interessante, falou assim, Carlinhos, não sei se faz sentido pra você, mas eu sinto que você é os dois, né? Você tem essa coisa da sua mãe de ser nariz pra cima e tudo mais, e cheio de autoestima, e tem a humildade, né, do seu pai, tem essa coisa de ajudar, tem essa coisa da simplicidade, e eu sinto isso realmente, eu sinto que eu sou a junção aí dos dois, e óbvio que tem um pouco, que tem muito de mim, claro, mas se eu sou o que eu sou hoje, acredito, foi por causa desses dois aí. E eles são, os dois sofreram coisas absurdas, absurdas, absurdas. E nunca se vitimizaram. É por isso que eu não consigo me vitimizar. É por isso que eu tenho tanta raiva quando alguém com problemas bem menores vem e fica, sabe? Porque esses dois, tudo que fizeram com ele, a vida toda, assim, a vida toda. Eles, você vê, eles não são tristes, eles são pra cima, eles não se vitimizam. E quanto ao Albertinho, então eu vou retribuir tudo que ele fez pro meu pai, por minha mãe, e consequentemente por mim. Eu não vou filmar, não vou, sabe? Não quero mais... Nem vai ser alguém que eu vou fazer. E a mulher dele passou por um problema agora de câncer recentemente, ainda tá se recuperando. Então, o que ele fez pelo meu pai, eu vou retribuir de alguma forma agora. Então, não vou filmar essa parte, não quero, porque vocês viram também que ele é um homem discreto e eu não preciso. Mas só pra vocês saberem que pessoas que fazem coisas boas na vida dos outros, uma hora volta. Sempre volta, porque a vida é uma grande colheita. Então, cuidado com o que você planta. Seja grato. Seja grato, cuidado com que tipo de energia que você manda pro universo, porque você só vai receber aquilo que você doa, tá? Que você dá. Então, com certeza, o Albertinho plantou uma semente muito grande no coração do meu pai e agora vai florescer também. Eles vão almoçar. Eles vão almoçar, né? Estão conversando. Deixa eles um pouco à vontade, os dois. Eu vou treinar, venho já. Fica aí com eles. Papai vai tirar uma foto, é? Eita. Papai tá no céu aí. Diga. Acenda. Ganhei um dia. Vai ficar mais um dia aqui com a gente, é? Mano, conseguiu uma façanha, tá vendo, Bertinho? Que ele já queria se mandar hoje de manhã. Maravilha, vai ficar mais um dia, né? Até amanhã. E eu pergunto esse homem, quer dinheiro, não quer? Quer moto, não quer? Quer carro, não quer? Quer viajar, não quer? Né? Então esse presente foi muito bom. Foi. Muito bom. Foi. Pra mim foi melhor ainda. Bertinho, obrigado, um beijo na família, viu? Obrigado, Gabi. Deus abençoe obrigado, muito. Quando tá empreendendo, papai vai visitar mais vezes. Vai também. Se perder de vista mais não, né? Não. Curta e se inscreva nesse canal. Ative o sininho das notificações.
Curta e se inscreva nesse canal. Ative o sininho das notificações.